Começa agora mais um vlog da série Vida de Tecladista. Essa aqui é a parte 46 e esse é o vlog 62 no todo. São um pouco mais de 4 horas da tarde. Eu tô aqui arrumando as coisas pro ensaio de hoje da Wishmon. Vai ser o penúltimo ensaio antes do show de reestreia da banda na festa Rock in Bira, no Opinião. Ontem eu estava com um set diferente de teclados pro ensaio da Friday Lovers. O que eu fiz aqui foi uma troca. Esse teclado aqui tá ocupando o espaço daquele ali. Aquele ali eu usei no ensaio da Friday. Esse aqui eu vou usar no ensaio de hoje da Wishmon. Eu não vou abrir os bags porque não tem porquê, né? Eu tirar tudo do lugar, depois tem que botar tudo de volta. Mas enfim, eu só fiz uma troca. E já tá tudo pronto aqui pra quando chegar a hora de eu sair. Chegou a hora de pro ensaio, são quase 6h30 já. O ensaio começa às 8h, então tá na hora de ir. Tô aqui com o equipamento pronto pro ensaio de hoje da Wishmon, no estúdio Marquise 51. Daqui a pouquinho ele começa, já passei o som aqui. E é em breve. Logo começam todos os trabalhos aqui. Acabei de chegar do ensaio da Wishmon. E bota ensaio puxado esse, hein? Puta que pariu! Enfim. Eu vou dar uma relaxada agora, vou fazer minha higiene pessoal. E preciso dormir, porque amanhã eu vou ter ensaio mais uma vez. Vai ser o último antes do show. Então, bora descansar agora. Muito bem. Hoje é dia 11. São um pouco mais de 8 da manhã. Tô aqui na academia agora e é o seguinte, hoje recomeçam as aulas de piano e vai ser bem cedo, a 1h30 da tarde, quer dizer, vou ter que almoçar mais cedo e sair pra chegar logo no lugar lá da aula. E hoje ainda, já de noite, eu vou ter mais outro ensaio da Wishmon. O último antes do show, que vai ser sábado, no evento Rock in Bira, na Opinião. Então, hoje vai ser um dia bastante movimentado. Ok, já é quase meio-dia, já almocei e agora eu vou começar a viagem até o lugar da aula de piano, até a sala de aula, né? Já tô com a minha mochila aqui, primeira aula de 2024, vamos ver como é que eu vou me sair. Pronto, já tô a caminho da sala de aula. Se eu chegar um pouco mais cedo do que normal, daí eu vou ficar aquecendo lá, vou ficar dando uma pequena estudada, porque eu não pude quase estudar essa semana, nem na outra, então tô meio em dúvida de como eu vou me sair na aula hoje. Mas enfim, vamos ver o que vai acontecer. Cheguei na sala de aula, já tô aqui diante do piano. Eu já falei sobre esse piano em outras vezes, não preciso falar de novo, né? Mas tá aí, tô aqui na frente do piano, daqui a pouco eu vou começar meu aquecimento. E logo mais, ali por 1h30, são 1h05 agora, aí começa a aula. Terminou a aula e eu voltei a estudar uma peça que há meses eu não estudava, que é La Campanella, de Liszt. Gente, é um terror pra tocar aquilo. Mas tem que começar a entender as peças do quebra-cabeça, né? Então, voltei a estudar essa peça, vou manter o foco bem forte nela agora e vamos ver como é que eu vou me sair na próxima aula. Bom, gente, o ensaio da Wishmon, que tinha sido marcado para as 8 da noite, foi antecipado para 6. São cerca de 4h30 agora, então quer dizer que eu já vou ter que ir de novo para Porto Alegre. Eu até já deixei o carro aqui na frente por causa disso. Então, tá na hora de ir pra lá.
Já deixei tudo montado aqui pro último ensaio da Wishmon antes do show de sábado. Hoje é o ensaio definitivo. Depois desse não tem mais nenhum. Chegar em casa do segundo ensaio consecutivo da Wishmon, que foi o último antes do show de sábado no Rock in Bira, no Opinião. Gente, acho que agora estamos seguros. Deu tudo certo. Apesar de a vocalista não poder participar desse último ensaio agora, porque ela estava num outro compromisso, mas deu tudo certo. Agora é só se concentrar e descansar pro show. Como ainda é cedo, então dá pra tirar agora todo o equipamento daqui. Eu preciso ter o carro livre amanhã, porque vai que precisa dele por qualquer motivo, mercado ou sei lá o que, tem que estar livre. Então eu vou tirando tudo aqui. A estante vai ficar nessa sala dos fundos. Os teclados vão pra dentro. Agora... Ah, esse teclado aqui é o seguinte, tem que botar do outro lado, senão ele fica querendo cair pra frente. Agora, é só guardar tudo isso. Bom, gente, hoje foi um dia bem pegado. E não só na parte musical. Eu tive um probleminha no carro também, que eu não conseguia nem travar, nem destravar usando o controle ali, controle do alarme. Então... tive que entrar em contato com um especialista que me deu uma dica, que eu não vou falar aqui a dica, né, porque por motivos de segurança, mas graças a essa dica eu consegui finalmente entrar no meu carro. E agora eu vou encaminhar o carro para autorizada, para concessionária, né? Não vai ser amanhã nem nada, vai ser dia 17, que foi o único horário possível. Essas coisas acontecem também na vida de quem tem qualquer tipo de carreira, seja musical ou não. Pessoa tem carro, passa por isso. Então, passei um perrengaço, assim. Mas, o que importa é que eu consegui cumprir com todos os compromissos, deu tudo certo. Amanhã eu vou dar uma descansada. Gente, hoje é dia 12 de janeiro, são um pouco mais de 2h30 da tarde. Tô aproveitando hoje para dar uma caminhada. Faz muito tempo que eu não faço mais isso. Porque só correria, né? Então, tô aproveitando hoje porque amanhã o dia vai ser muito tenso. Eu vou ter um evento gigantesco pra tocar. Então, tenho que descansar hoje, tenho que espairecer um pouco hoje pra poder chegar mais tranquilo amanhã no serviço.
Bom, retomei hoje o estudo do piano. Como fiquei um tempo parado, optei por peças lentas, em especial o segundo movimento da Sonata Patética de Beethoven, que fazia um certo tempinho que não estudava. Então eu quis retomar essa peça para ver se eu me lembrava da execução dela e consegui me lembrar. Claro, tem coisinhas para ver aqui e ali, como sempre vai ter, mas pelo menos a minha memória muscular assim ainda está intacta, né? E agora é o momento de retomar mesmo o estudo de piano, tanto os movimentos lentos quanto os rápidos, todo o programa, né? E outra coisa, eu voltei a estudar Liszt, La Campanella. É projeto para muitos anos, não é projeto para amanhã, sabe? Então, tem que ser devagar a coisa. Agora eu vou aproveitar o resto do dia para dar uma descansada boa, porque amanhã o negócio vai ser tenso, hein? Bom, gente, hoje é dia 13, são um pouco mais de 3 horas da tarde. Já coloquei aqui as coisas que eu vou levar pro show de hoje da Wishmoon, na festa Rock in Bira do Bar Opinião. São 3 teclados e 2 estantes, sendo que uma estante é para 2 e outra é para 1. Os 3 teclados vão ser montados em L, porque dá para aproveitar o espaço e porque pela questão visual, assim, de conforto visual, também ajuda bastante, do que ficar tudo empilhado assim um em cima do outro. Então, tá tudo aqui. Não vai aquela mesa hoje, porque não precisa, lá tem 1 milhão de canais disponíveis. Não precisa estar levando a minha mesa, então vai isso aqui. 2 estantes, 3 teclados. E tá aí a carga que eu preciso pra hoje. Muito bem, chegou a hora de ir pro show. Tem que estar lá às 8h30 da noite, só que eu tô indo agora, porque depois vai ser um saco pra estacionar. Então já tô indo agora, que são cerca de 5 da tarde. Chegar bem cedo, que é pra garantir vaga de estacionamento. Então até lá. Bom, eu tô aqui no palco do Opinião. Por enquanto eu tô aqui embaixo ainda, ó. Ainda tem que desmontar toda essa estrutura do evento de ontem. E assim que eu for autorizado, que eu for chamado, aí coloco os instrumentos, cada qual em seu devido lugar, ali em cima. Mas enquanto isso, eu tenho que esperar aqui embaixo. Muito bem, eu tô aqui com o equipamento todo montadinho já, só falta passar o som, só falta testar nos PAs aqui. Mas a montagem é essa aqui, é um L com um teclado do lado e os outros dois teclados do outro. Então é isso aí, é só testar o som agora. Muito bem, já fizemos a passagem de som, eu já fui jantar e agora eu tô voltando à Opinião e vou ficar lá dentro em definitivo, só esperando o momento de começar o show. Agora eu tô um pouco mais tranquilo porque o som deu todo certo, então só esperar a hora chegar. Pessoal, eu tô aqui no camarim do Bar Opinião agora. Em 20 minutos começa o show da Wishmoon. Tá terminando o show da outra banda aqui agora. Nós vamos entrar na sequência. O pessoal já tá no aquecimento aqui. Eu já tô pronto também. Daqui a pouco começa toda a função. We'll be right back.
Caramba, tô morrido, gente. Acabei de chegar em casa do show. São mais de 3 horas da manhã já. Preciso rápido tomar banho, escovar os dentes e dormir o máximo que eu puder. Bom, são pouco mais de 11h30 do dia 14 e tá na hora de tirar as coisas do carro. Essa estante que, olha, fazia tempo que eu não usava ela em show, vai sair primeiro. Essa outra estante sai agora. Agora os instrumentos. Esse aqui. Aquele que tá lá. Só um pouquinho. Assim. E o piano. Detalhe sobre o set desse show é que os dois primeiros instrumentos que eu tirei são os dois que eu uso nos ensaios. O piano é um extra. Bom, lá na frente não tem nada porque não precisou. Não precisou levar a mesinha porque lá onde eu fui tocar tinha muitos canais disponíveis. Não havia porquê. E agora é hora de guardar tudo isso aqui. Retomando aos poucos os movimentos rápidos das peças. Isso aí vai levar um tempo ainda, porque depois do período de férias que eu fiquei tanto parado com treinos, até que retome toda a execução original, vai levar um certo tempo. Mas é assim mesmo. O estudo de piano é assim. É preciso da manutenção na execução das peças. E às vezes isso significa recomeçar tudo do zero ou não. É. Mas enfim, eu resolvi pegar logo o trecho mais complicado da peça para não ter que fazer tudo até ali e depois ter que parar ali e estudar de novo. Então eu já fui direto no mais complicado. E essa vai ser a minha nova tática de treino a partir desse ano. Bom, hoje é dia 15 de janeiro, são pouco mais de 2 horas da tarde. A princípio é para ter ensaio da Instinto Roots hoje, mas não sei se vai acontecer, porque tem um membro ali que tem problema pessoal para resolver e eu não sei como é que vai ser a parada toda. Outra coisa que eu teria consulta hoje com a minha terapeuta, só que ela não pode me atender. Então eu tô com esse dia todo sem atividade, basicamente. A não ser que aconteça o ensaio da banda de noite, mas não sei. O que que eu vou fazer agora? Abastecer e tentar resolver algumas coisas. Vamos ver se eu consigo. Então, agora há pouco eu estudei piano, voltei a estudar Beethoven mais uma vez, porque eu estou num processo de retomada das peças depois do período de férias que eu tive. Tenho muito a rever nessa peça e nas outras, mas é assim mesmo. Tem que retomar, tem que revisar, tem que dar manutenção. Bom, o que que eu fui fazer de tarde? Primeiro, minha intenção era buscar de volta um instrumento que eu deixei consignado na loja Palácio da Música, em Novo Hamburgo. Quando eu cheguei lá, pensei melhor. Eu disse assim, se tá lá, é pra ser vendido.
não tem espaço aqui em casa. Aí, já que eu estava lá, aproveitei para fazer outra coisa, verificar se algum dos, itens que eu, deixei lá, por acaso, tinha sido vendido. Por enquanto, ainda nenhum. E vai continuar tudo lá. E fora isso, tive que fazer mais algumas outras coisas na rua, como ir no mercado, essa coisa toda. E hoje não teve ensaio da Extinto Roots, no fim das contas. O que, que eu vou fazer agora? Descansar. Porque amanhã terei um dia bem agitado. Muito bem, hoje é dia 16 de janeiro, são quase 13 horas. E eu vou começar minha viagem até a aula de piano. É um dia que tá ameaçando chuva. Aí eu não sei como é que vai ser a situação. Enfim, eu consegui dar uma estudada durante a semana. E agora eu quero ver como é que eu vou me sair na aula. Vamos ver. Bom, já tô a caminho da aula. O clima continua sendo de ameaça de chuva, como vocês podem ver lá em cima. Mas enfim, compromisso é compromisso e não é o tempo que vai interromper a gente, né? E tá calor ainda por cima. Quer dizer, vem uma chuvarada forte aí, pelo que eu tô vendo. Enfim, tô a caminho da aula. Daqui a pouco eu conto como foi. Então, tô mais uma vez aqui na sala de aula, diante do piano stack, no qual eu faço as aulas. Tô esperando o professor chegar. Enquanto isso, eu vou começar meu aquecimento aqui e ver o que acontece. Quando o professor chegar, daí eu mostro o resultado. Certo, terminou a aula. Deu pra ver bastante Beethoven. Tava precisando bastante, assim. Deu pra ver alguma coisa de Bach. E agora tem uma meta bem grande. Durante as próximas semanas agora, que é tentar, na medida do possível, aprontar todo o repertório. Eu acredito que vai vir peça nova na sequência. Vamos ver como é que vai ser a coisa. Certo, tô com todo o equipamento aqui pro ensaio de hoje da Friday Lovers no Estúdio Toca. Vai ser o último compromisso na semana em termos musicais que eu vou ter. O ensaio que eu teria amanhã não vai ter mais. E quinta e sexta, nesse momento, eu não tenho nada marcado. O que é uma raridade, né? Porque a minha agenda tá sempre lotada. Então, tá tudo aí. São quase 5:30 da tarde. Eu vou sair lá por 7:30 da noite. Mas já tô deixando tudo aqui pronto pra não ter correria depois. Agora é só esperar a hora de ir. São quase 7:30 da noite agora. Chegou a hora de ir pro ensaio. E lá o negócio vai ser grande, porque último ensaio com o sub. E aí temos que ver como vai ficar a situação no fim das contas. Tem shows com o sub em fevereiro. Então, vamos lá que tem trabalho. Pessoal, tivemos que encerrar o ensaio mais cedo por conta do temporal que atingiu toda a cidade de Porto Alegre, toda a região, né? Começou a piscar a luz lá, começou a dar mau funcionamento nos equipamentos. Achamos melhor encerrar antes. Mas pelo menos deu para passar tudo que faltava. Agora eu vou ter que deixar os instrumentos no carro, porque é muito arriscado tirar nesse momento. Amanhã eu tiro eles do carro. E amanhã eu vou ter umas outras coisas para fazer na rua. Então, por hoje era isso. Bom, gente, hoje é dia 17. São pouco mais de 11 horas da manhã. E só agora que eu vou conseguir tirar as coisas do carro. Porque ontem, quando eu cheguei com todo aquele temporal que deu, não teve jeito. Eu não pude tirar.
Então agora que eu vou tirar as coisas. Ó, já tirei estante, já tirei um teclado. Vou tirar o outro. Eu até vou ter que dar uma conferida neles para ver se não umedeceu por dentro. Porque eu tive que enfrentar a chuva para guardar tudo dentro do carro. O ensaio terminou mais cedo por conta do temporal. Enfim. Tomara não ter acontecido nada com os instrumentos. Eu vou conferir isso aí assim que eu levar eles para dentro de casa. Ok. Já fiz o que eu tinha que fazer na rua, que era uma consulta com o Nutri. Agora voltei. Hoje eu teria ensaio com a Wishmon, porém não vai ter, porque um dos integrantes está ocupado com outro compromisso. Ele teve até que pegar o avião, inclusive. E, enfim, eu acho que por hoje era isso. E outra coisa, eu vou encerrando esse vlog aqui, dizendo que intempéries acontecem. São coisas de carreira, não só de carreira, mas da vida da gente. Um temporal como aconteceu essa noite, acontece. Não tem como querer controlar isso aí, né? Porque aconteceu o temporal, o ensaio foi interrompido. O ensaio que eu estava participando ontem. Mas faz parte. São intempéries da natureza e acontecem mesmo. Então, por hoje era isto. Eu vou encerrando esse vlog e até o próximo.